a apresentação obrigatória, inclusive pela lei fiscal, dos dados da estimativa dos cálculos de receitas e despesas, o chamado cálculo atuarial, realizado aqui na Câmara Municipal de Bauru, com todos os conselhos, os representantes da comunidade. O presidente da FUNPREV, Davi Françoso, fala para a gente desse panorama. É lógico que sempre quando se apresenta um cálculo com pendências do ano anterior projetadas para frente, assusta um pouco o público leigo em relação às cifras. Em 35 anos, 180 milhões. Esta discussão será maturada para buscar alternativas diante das regras? Sim, eu creio que a audiência de hoje foi muito positiva. Eu acho que socializar o conhecimento cada vez mais com os atores todos envolvidos do processo. Achei que a casa tivesse mais cheia ainda do que estava hoje, mas Conselho Curador, Conselho Fiscal, Comissão do Cálculo, o CODES esteve presente, parte dos vereadores. Eu acho que a discussão, que pese que é um tema difícil de lidar, ela foi positiva. Eu acho que a FUNPREV cumpre o seu papel em trazer o tema para a discussão, e agora nós temos que nos debruçar sobre todos esses dados, porque nós temos um déficit para equacionar de 2022, apurado já, de 180 milhões, e nós temos, com base na proposta da prefeita de 6%, uma previsão de mais um déficit aproximado de 180 milhões. Então nós temos que nos debruçar sobre isso e não esquecer que a FUNPREV continua fazendo desinvestimentos mensais de 7 milhões no seu caixa. Ou seja, para cada anúncio de reposição salarial anual, a gente tem outros efeitos que só impactam no cálculo do ano seguinte. Essa noção, inclusive, boa parte dos servidores não tinham até ontem. Eu acho, Nelson, que isso é muito importante estar acontecendo. Essa preocupação de todos os entes, do executivo, de que qualquer benefício ao servidor, seja um benefício justo, uma reposição de inflação, uma reclassificação, ela tem impacto na Previdência. Então isso tem que ser levado e as fontes de custeio têm que ser identificadas para cobrir esse déficit. Falando em reposição salarial, vamos ouvir a Secretaria Municipal de Finanças, através do Everton Basílio, para que ele apresente as contas apresentadas ao Sindicato de Servidores da data base deste ano. Sempre foi um dos questionamentos, agora dos últimos anos, principalmente tanto por parte do sindicato quanto por parte dos vereadores, o que deixou de ser feito no passado, que era verificar a situação de cada movimentação que envolvesse impacto financeiro com relação à Previdência. Então, a gente está tomando cuidado de sempre estar verificando essa situação para apresentar os números, tentando trazer sempre essa transparência. E desse ano a gente ficou até assustado quando a gente vê que o impacto de um reajuste de 6% ao longo de todos os 35 anos pode causar um impacto negativo, deficitário de 180 milhões na FUNPREV. A gente está estudando formas de... O ano passado já fizemos uma lei no qual contemplava 370 milhões entre vendas de folha e alguns aportes anuais. E agora estamos estudando também na Secretaria de Finanças, junto com nossos técnicos lá, alguma forma que a gente possa reduzir, né, ou equilibrar, na sua totalidade, esse déficit. Eu acredito que o importante seja assim, que a gente ache uma forma que não penalize só o servidor, mas também que não penalize só os órgãos, né, Prefeitura, DAE, FUNPREV, que a gente encontre ali um meio termo. Lógico que a contribuição do ente patronal sempre é mais pesada, a gente está pensando até num reajuste da alíquota patronal, estamos vendo os impactos, mas que também seja das duas formas, os dois lados ali possam ajudar que a gente possa diminuir e manter esse déficit equilibrado. Nessas possibilidades que estão sendo estudadas, da cota patronal, alíquota, tem um item muito particular que é eventual fora do Fundeb para a cota patronal da educação subir a recomposição para usar já dentro dos limites de 25%. É que seria menos oneroso para o orçamento. Perfeito. Educação, a gente sabe que tem um orçamento um pouco mais tranquilo com relação a gastos. A gente está verificando alguns municípios que já tentaram fazer isso, até para verificar como é que teve, se já ocorreu o apontamento de Tribunal de Contas ou Ministério Público, algo do tipo. Então, está um estudo também nesse sentido. Hoje a educação, acredito que é boa parte dos aposentados, é relacionada à parte pedagógica, porque acaba se aposentando antes, então tem um impacto ali importante nessa folha da FUNPREV. Então, achar de uma forma legal o impacto correspondente a cada área, educação, saúde e os outros, para que aí sim a gente possa tentar manter esse equilíbrio de uma forma justa para todos, que todos possam ajudar, igual eu falei, não só penalize os órgãos, também não só penalize os servidores, que cada um possa ali contribuir e a gente manter esse equilíbrio atuarial dentro dos limites que a legislação prevê.
Como o sindicato vê esta discussão preliminar de que a cada nova reposição a prefeitura agora coloca o efeito previdenciário na balança para falar dos seus limitadores? Bom, nós entendemos que são coisas distintas, né? É lógico que qualquer reajuste salarial ou qualquer criação de um benefício pecuniário tem um impacto no regime próprio, mas isso não pode ser usado como um cadeado, né? uma muleta para justificar que não está fazendo a valorização dos servidores. Existem formas de equacionamento de déficit, isso foi muito bem debatido aqui na audiência pública, e também ficou demonstrado que quanto mais os servidores são valorizados, quanto mais eles têm os seus salários reajustados ou até com a possibilidade de ganho real, quanto mais contratações vêm para o município, para o serviço público, melhor impacto tem na receita da FUNPREV. Então, não pode se atrelar uma coisa à outra, principalmente também como usa a questão da revisão do PCSS, até porque, né, se você concede uma valorização para os servidores agora, isso também vai amenizar na discussão de revisão do PCSS. Então, nós entendemos que tem outros fatores que o município tem que considerar para a questão do reajuste salarial, por exemplo, a questão do limite prudencial, que hoje está abaixo dos 40%, e a receita que o município tem, né, que não foi colocado na reunião, por exemplo, né, a previsão de recebimento do IPTU, que começa a entrar nos cofres públicos a partir de abril. Né? Então, nós queremos, sim, temos que discutir a FUNPREV, mas isso tem que ser desvinculado da questão da... Chega em março, quando há, por lei, né, por direito, a revisão geral da remuneração dos servidores.